pra mais vídeo de fogueira. E hoje vai ser alguma coisa sobrenatural, né? O Siri ainda não apareceu aqui, já sendo da fogueira, esse folgado do Siri. Siri, cadê você, seu folgado? Esse folgado me abandonou aqui. Gente, eu acho que o Siri não quer aparecer no vídeo de hoje. Oh, meu Deus, finalmente apareceu. Sim, eu vou lá dar uma olhada no nosso mato que vai se misturar com o vídeo aqui, tá? Dá uma olhada então. Vamos ver a galerinha de uma vez, voltando então. Sim, a gente nunca gravou um vídeo de churrasco, essa é a primeira vez. Eu vou deixar aqui mostrando na câmera e já volto pro pessoal ver. Quem gostou, deixa o like, ativa o sininho, curte e compartilha, né, Otávio? Se foi válido, né? Tem que colocar um pouco disso, né? Não, bota não. Se era pra colocar, vou rasgar aqui e jogar pra onde? Vou jogar isso aqui na água. Vai, plantinha, cresce bem, vira um alfinete. Não entendi nada que eu falei. Cresce, vira um alfinete. Oh! O que temos aqui? Vou tentar arrancar essa cerca aqui. Será que eu consigo, gente? Vou deixar mostrando na câmera aqui. Não sei se vai conseguir mostrar. Acho que... Ai, vai cair o negócio. Vou deixar um pouco aqui. Não tem que ser mais aqui. Isso. Ai, galera, eu consegui. Toma! Ciro, acho que eu vou conseguir. Se eu não conseguir, eu vou gritar. Vai ser difícil. Ai, caiu. Negócio pra cá. Gente, se vocês querem ver esses cachorros parando de aquar finalmente, deixa o like nesse episódio, né, Siri? Porque a gente não tá aguentando mais eles. É. Não puxa aí a cerca. Ai, de chave. Isso aqui é pra guardar a chave. Tem uma chave aqui. Gente, eu achei uma chave que eu vou pra desbloquear alguma coisa. Tem 3 chaves. 3 chaves aí. 3 chaves. Isso aqui é de guardar a chave, gente. Deve ser do Vitinho. Isso mesmo, Vitinho. O Vitinho não sabe cantar. A gente tá mostrando... Ah, não. Galera, olha as minhas 3 chaves novas do Vitinho que caíram aqui no nosso quintal. Eu acho que sim, né? Vai mostrando fogo aí. Ô, Siri, vai fazer uma aula de culinária aí? Vamos fazer uma aula. Tá. Siri, vai fazendo uma aula de culinária aí e eu vou tentando encontrar essa chave. Procura a chave então, que nós estamos aqui fazendo uma carninha. Eu achei onde ela serve, isso aqui tem 3. Eu vou ter que achar qual que é a certa. A do meio tá estragada, eu acho que era ela. Só que não é. A do meio não é. Vou tentar a primeira. Não, vou tentar. Vai que essa aqui não. Vou tentar outra. Ai. Gente, eu tô muito confuso. Não deu. É a chave primeira mesmo. O que tem aqui? Ah, tem os galhos da árvore aqui. Socorro. Puxa, esse negócio aqui tá mó feio. Na verdade, isso aqui tá mó feio. Por isso que eu vou começar a gravar aqui. Siri, vai fazendo aula de culinária aí. Vai, senão eu vou encaixar essa... Vou enganchar seu bumbum. O pessoal tá assistindo aqui a carne assar, não tem muito o que falar. Mas você agora, eu não tô ouvindo o que você tá falando. Tá, mas aqui não tem muito o que falar. Vocês vão cuidar na hora de virar a carne aqui daí, né? Mentiroso, começa a ensinar o pessoal. Senão você vai estar demitido. Não vai participar mais nenhum vídeo, vai estar demitido. E tá quase demitido no meu canal, gente. Vamos abaixar aqui, pessoal, a carne então, porque ela não está pingando ainda. A linguiça quis começar, mas vamos dar uma baixadinha para dar uma curadinha na carne. Daí eu vou queimar essa carne depois. Não, tu vai ter que mexer. Vou queimar a linguiça porque eu odeio.
Uma linguicinha pra nós daí. Tô fazendo carninha macia pra você. Tá, desculpa por invadir a aula de culinária. Você pode continuar explicando. Você pode continuar explicando aí a sua aula de culinarinha, de carninha, né? Ó, o pessoal tá assistindo aqui, tá cuidando do like. Tá bem, né? Vocês que estão cuidando do like, né? É tudo pro like. Tudo pro like. Tudo, deixa o like, pessoal, deixa o like. É tudo pro Tatá. É tudo meu. O canal é tudo meu. Eu já tô preparando. O Siri já daqui a pouco tá expulso do meu canal porque não tá falando nada de culinária. Já quase tá expulso. Mas eu já expliquei como espetar, como que tem que baixar a carne, como é que faz o fogo. Ih, agora é só eles comprar e fazer pra eles. Ó, gente, eu vou falar um negócio. Vou falar um negócio pro Siri. Já falei pra eles, se ele falar pra eles que na hora de fazer o churrasco Eu tem que escolher uma viu, carne de procedência. Uma carne de procedência, né? Uma carne macia, né? Pegue uma carne macia para os seus filhos. Eu para os seus adoro amigos. essa eu amo. Né? Qual que é? Essa aqui, ó. Aí eu sabia. É. Então, Siri. essa carne macia aqui é a pedido do Tatá, especialmente para ele. É legal, hein? É. Se quiser provar, pegue essa chave para abrir a porta da... Pegue sempre a chave primeira para abrir a casa nossa. Eu vou entregar pelo correio para quem é meu fã. Eu vou entregar todas as chaves aqui para quem é meu fã. Só que vai demorar ainda. Quando eu ficar meio com 6, quando eu ficar com 6 anos que eu ainda tiver canal, eu entrego. Né, Siri? Vai demorar. Quando eu tiver 6 anos e tiver canal ainda, hein? Isso aí, com certeza. Só que daqui a pouco eu já completa o meu canal e mistura tudo. Daqui a pouco eu completo os vídeos do meu canal e mistura tudo, né, Siri? Uhum. Daqui a pouco fica tudo pronto. Ó, daqui a pouco fica tudo pronto do meu canal, porque ainda tem vídeo novo pra eu gravar amanhã. Sim, que dia é amanhã? Amanhã é sábado. Tá. E ainda tem vídeo novo pra eu gravar amanhã na minha lista. Podemos fazer um vídeo de tarde lá na lagoa. Acho que a gente vai na lagoa lá. É, a gente vai na lagoa. Eu tenho 2 vídeos pra gravar hoje. Vamos gravar lá, pessoal. Daí aguardem e... Aguardem quantas horas que a gente vai? Às 3 horas da tarde vai ter um vídeo ao vivo. Uma live, né? É uma live. Uma live ao vivo feito lá em Lagoa. Então, exclusivo pra galerinha. Canal do Otávio. Exclusivo pra galerinha do canal do Otávio. Ah, sim. Já tô olhando. Tá. Aham. Eu tenho live nova aqui no canal do Otávio às 3 horas da tarde lá em Lagoa, né? Isso aí. Só que eu não sei que lagoa é, você ainda não tá me falando, não. Lá onde tem a ponte, que tem os peixinhos que a gente joga pão pra eles. Ah, tá, entendi. O Arthur também, a gente vai convidar o Arthur, né? O Exclusivamente Arthur também. vai participar da live. Se ele se bobear, eu não vou postar nenhum vídeo. Se ele se bobear aí. Vocês vão ver, mas ele faz isso na hora. É muito do Davi pra fazer, com certeza. Pessoal, então se alguém tiver o contato do Arthur, aí avisa ele. Que de tarde então vai ter uma live. Se alguém com tiver participação do contato, Arthur. eu vou começar a cantar uma música, tá? Quem tiver contato, conta com contato com um amigo. Um contato é meu, a amizade nunca pede pra galera. Isso é aqui no canal do Otávio, aqui ninguém perde nunca, é o Tatá. Vou rascar essa chave porque eu não aguento mais segurar ela. Finalmente vou pegar essa câmera. Meu Deus, o pé da câmera tá muito quente. Encosta esse pé. Se encosta nos 2 pés na câmera. Deus, aqui, nesse. Quase assou o tablet. É uma câmera, não é um tablet. É câmera. Eu vou conversar ali com o Aldeu. O contato com um amigo é amizade. As chaves estão com Tatá. Gente, quase deu feio a fogueira aqui. Gente, estamos fritos. Estamos assado, frita assada. O Siri é doido. A gente tá frita assada. Ai, eu vou encerrar esse vídeo. Siri, será que já é uma boa hora pra encerrar o vídeo?
Pode ser, galerinha. Depois, quando estiver pronto, a gente mostra pra vocês como finaliza ali. Eu posto lá uma foto no meu Instagram. Uma foto daí tu posta lá no... Quem me segue